Fala pessoal, beleza? Olha só que macro top pra CSGO aí, muito top mesmo, reduzindo o recuo aí, quase totalmente, né? Do recuo aí, ela tá muito boa mesmo. O link aí tá na descrição pra vocês baixar gratuitamente. A senha é 2240 E lembrando pessoal, desativem o antivírus, né? Porque, como ela é uma macro, ela cai como vírus. Não dá ban, não dá vaca nem nada, pessoal, tá muito top mesmo. É isso aí, até o próximo vídeo. Fui.